Felipe Mário Fernandes. Mano, aqui a vida boa era. O que tinha, tinha, o que não tinha também, mas ainda se vindo bem. A aldeia daqui tuvo partida com o Valle. Os daqui não podiam ir ao Valle. O futebol começou da paróquia porque primeiro eu fui para o campo do Laberco da Queira. Compramos um balão, mas roubamos ali. É o Glissário já estava aqui, que foi o primeiro, que chamavam o Palomare. Já vinham Santa Margarita a chorar aqui, já vinham muitos equipos. O do Glissário dividiu-se o 40 e tantos. Chorava-se, era o campo todo desde lá, do cemitério para aqui, ainda para lá do cemitério. O cemitério para agora aumentou para ali. Já havia algum que ainda não sabia como era o balão. Era, ué. Era a cabia daquela. O mundo foi assim, ó.